Olá pessoal, começando mais uma videoaula, mais uma dica do Garcia. O material de hoje a gente vai tratar da extração de dados de matrizes utilizando dois critérios ao mesmo tempo. Ou seja, eu vou ter uma matriz onde eu tenho unidades, e cada unidade tem suas gerências. Então, baseado em duas unidades que eu vou selecionar, eu quero que me retorne como resultado apenas as gerências das unidades que eu escolhi. Então, sempre que eu mudar a unidade, a fórmula vai estar automaticamente buscando as gerências daquela unidade e retornando para mim como resultado. Para a gente chegar nesse resultado, a gente vai criar algumas fórmulas usando as funções CORRESP, que retorna a localização do dado que eu estou procurando dentro da matriz, a função enum, que verifica se o valor encontrado pela fórmula é um número, e se for, ele me retorna verdadeiro, se não for, ele me retorna falso. Então ela passa a ser, ela gera num intervalo um teste lógico, e esse teste lógico a gente pode utilizar dentro da função C. A função PROC, que é uma função de procura, e ela usa vetores para poder procurar esses dados dentro desses vetores. A função C, que efetua um teste lógico e atribui valores verdadeiros ou falsos ao teste lógico, né? Conte valores para poder contar no intervalo onde tem ou não valores informados. Máximo para extrair o maior valor de um determinado intervalo. E a função OU para a gente poder gerar um ou mais condições para o nosso intervalo. Ok? Então vamos ao exercício, pessoal. Então aqui estamos, ó. Repare que eu tenho aqui três unidades diferentes: o OES, o OBS e o ORio. Ok? E cada unidade tem suas gerências. Tá vendo? Então, conforme eu selecionar aqui nos meus critérios a unidade, eu quero como resultado aqui e aqui as gerências das unidades selecionadas no meu critério. Ok? Então eu vou ensinar duas maneiras diferentes para a gente chegar nesse resultado utilizando uma série de funções. Bom, então na primeira maneira a gente vai usar aqui, né, uma coluninha auxiliar para poder tratar os dados. Depois a gente vai contar quantos dados apareceram, ou seja, quantas gerências ele encontrou para cada critério. E com base nessa contagem, a gente vai trazer o nome da gerência aqui como resultado. Ok? A mesma coisa vale para o modo 2, só que usando funções diferentes. Então vamos lá. Primeira coisa que eu tenho que descobrir. Bom, eu vou usar a função CORRESP igual CORRESP. Qual é o valor que eu estou procurando? É o valor que eu tenho na minha matriz. Então está aqui, ó. Estou procurando, estou na linha 7, então estou procurando o valor referente a B7 aqui. Então o OES, valor procurado é esse aí. Não vou travar, né? Não vou usar o F4 aqui, por quê? Porque quando eu arrastar minha fórmula aqui para baixo, eu quero que meus valores sejam contemplados conforme a linha que eu arrastar. Então, ponto e vírgula. Matriz procurada. Bom, qual é o valor que eu quero procurar? Não é o meu critério? Então, a minha matriz procurada vai ser o meu critério. E como eu quero que o meu critério sempre permaneça nesse intervalo de E7 até E8, eu tenho que travar. Então, vou apertar F4, travei o intervalo. Dessa forma, sempre que eu arrastar a minha função, este intervalo jamais sairá daqui. Ok? Então, ponto e vírgula, zero, porque é a correspondência exata. Enter. Repare o seguinte, pessoal, ó. Se eu arrastar minha formulinha aqui agora, olha o que aconteceu. Ele foi lá e falou o seguinte, ó. A UOS não está aqui dentro dos critérios, então ele não encontrou nada. Aí veio para a próxima. E a UOBS, ó, está aqui dentro.
dos critérios. E ele está na segunda posição. Então, ó, o OBS está aqui, 2, segunda posição dos critérios. A UOS, de novo, não está. A UOrio, opa, o UOrio está. E ela é a primeira do critério, né? Tá vendo aqui, ó? Então ele me trouxe um para me dizer que a UOrio é a primeira do critério. Mesma coisa aqui. Depois o OBS é o segundo, tá certo? E o OS ele não achou nada. Legal? Então a gente já conseguiu descobrir onde está o UOrio e o OBS, que foram os dois critérios que a gente selecionou nesse intervalo aqui. Ele já descobriu para a gente. Então, agora que eu já encontrei os números da onde estão os dados que eu estou procurando, eu vou usar a função enum. Então, vou aqui na frente do Corresp, ó, e vou usar a função enum. Então, o valor já é o meu próprio Corresp, é o que ele está retornando aqui para a gente. Fecha parênteses. O que que ele vai fazer? O que que a função enum vai fazer? Ela vai transformar isso aqui num teste lógico. Então, ela vai me retornar verdadeiro sempre que ela encontrar aqui na minha matriz os meus critérios e vai retornar falso sempre que ela não encontrar o critério na matriz. Eu só pegar aqui na primeira para poder arrastar, né? Vamos pegar aqui é num do valor enter. Olha só o que vai acontecer agora, pessoal, quando eu arrastar minha fórmula, ó. Ela me retornou, ela transformou o meu Corresp num teste lógico, numa expressão booleana, em 0 ou 1, verdadeiro ou falso. Então vamos lá, ó. O OES está dentro dos meus critérios? Não, não tem o OES aqui, falso. O OBS está dentro dos meus critérios? Opa, o OBS tem, verdadeiro, legal. E assim vai. O OES falso, o ORio tem aqui, então verdadeiro, verdadeiro. O OBS também tem, verdadeiro. O OES, falso. Então, agora que eu transformei o meu Corresp num teste lógico, eu posso usar esse teste lógico, né? Essa função aqui é um teste lógico agora. E qual é a outra função do Excel que a gente consegue utilizar para fazer um teste lógico e atribuir a ele um valor se for verdadeiro e um valor se for falso? É a função C. Então, se eu vier aqui na frente agora, pessoal, ó, C. O meu teste lógico já está retornando verdadeiro ou falso, né? Então, se o meu teste lógico for verdadeiro, o que que eu quero que ele faça? Ponto e vírgula, ó. Então, o teste lógico está aqui, ó, primeiro argumento, ó, cliquei aqui no teste lógico, primeiro argumento, tá vendo? Então, se esse cara for verdadeiro, qual é o valor que eu quero que ele me retorne? Então, vamos dar o ponto e vírgula, ó, valor se verdadeiro. Aqui, a gente vai usar a função PROC, que ela trabalha com vetores. Então a gente vai usar a função PROC para descobrir o quê? Ó, se for verdadeiro, qual é o valor da gerência correspondente que eu quero que seja retornado? Então, se ele encontrar o OS, no caso não está no meu critério, eu não quero que ele me retorne nada. Se ele encontrar o OBS, opa, está no meu critério, então o teste lógico já viu que está, já retornou verdadeiro. Já que ele retornou verdadeiro, eu quero que ele me traga a gerência correspondente ao OBS. O OS está no critério? Não. Então não traz a gerência. O ORio está no critério? Tá. Então ele vai trazer a gerência. E assim por conseguinte. Então, função PROC, tab. Valor procurado, pessoal. Olha só. Vamos pensar aqui. Quem é que está fazendo meu teste lógico? É o Corresp, né? O Corresp ele me retorna números, né? Como posições do que a gente está procurando. Já que ele me retorna números, se eu botar aqui o PROC, dentro do PROC, no meu valor procurado, o maior número possível, eu não vou ficar preso à limitação de números. Aqui a nossa matriz é pequena, então a gente tem poucos números possíveis para retornar, né? Mas se fosse uma matriz com 450 mil unidades, já pensou? Então, se a gente colocar aqui um macetinho, que eu vou ensinar para vocês, para ele sempre procurar o maior número, a gente nunca vai ter problema. Como é que a gente informa para o Excel para ele procurar o maior número? Muito legal, olha só isso aqui, hein? 9,
Vou repetir 9, 14 vezes. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E agora, no final, eu vou colocar a letra E mais 307. Dessa maneira, pessoal, a gente está dizendo para o Excel que ele vai sempre procurar o maior valor, independente de quantos milhões de valores tenham na nossa matriz. Então, dessa maneira, a gente fala para o Excel que qualquer maior valor entendido por ele pode ser retornado na nossa função PROC. Então, acabei de dizer que eu quero o maior valor. Então, ponto e vírgula. Aonde eu vou procurar esse maior valor? Ora, não é aqui, ó, na minha coluna auxiliar que eu estou trazendo os valores com a função CORRESP? Não é aqui que ele me retorna a posição? Então, é aqui que eu tenho que procurar meus valores. Ok? Então, a coluna G. Então, ó, G6. Dois pontos, G6. O que eu estou fazendo aqui? Estou travando um intervalo. Se eu travar o primeiro G6 aqui, pessoal, olha que esse macetinho aqui também é legal. Ó. Se eu der um F4 aqui, o que vai acontecer? Quando eu arrastar minha fórmula para baixo, o primeiro G6 vai estar travado, mas o segundo não. Então, ele vai começar a atualizar o intervalo. Então, quando eu arrastar para baixo, vai ser de G6 até G7, depois de G6 até G8, depois de G6 até G9. Ele vai expandindo o intervalo para mim. Então, eu estou procurando com a função PROC o maior valor, através dessa notação científica, esse macetinho aqui, essa dica do Garcia. E depois eu quero procurar esse maior valor aqui onde ele me retorna os números, né, com a função CORRESP. Ok? Então, legal. Vou fechar o meu PROC. E agora é o macete dos macetes. Ele não está sempre trazendo agora um intervalo para a gente? Ele não vai sempre atualizar? E o intervalo está começando no zero? Né, que foi a célula auxiliar que a gente colocou aqui para fazer a função funcionar. Se eu adicionar o mais um, ele vai estar sempre pegando o vetor de cima e adicionando um valor novo abaixo. Isso vai fazer com que o PROC traga o valor que a gente realmente está procurando dentro da matriz, dentro do vetor. Ok? Então, olha o que a gente fez até agora, ponto e vírgula. A gente pegou o enum CORRESP, que já estava pronto, que retorna verdadeiro ou falso, ou seja, meu teste lógico. Se esse teste lógico for verdadeiro, eu usei a função PROC para descobrir qual é a gerência relacionada à unidade. Tá, e se o valor for falso, ou seja, se o meu teste lógico não encontrar a gerência dentro do meu critério? Então, eu não quero que ele me retorne erro, eu quero que ele me retorne vazio. Então, abre aspas, fecha aspas, vazio, fecha parênteses, enter, pessoal. Então, olha só, a OS que não estava no meu critério, ele já me retornou vazio, porque ele não encontrou o OS aqui dentro. Quando eu arrastar a fórmula, olha o que vai acontecer. Tá aí, pessoal, ó. O OS, ele não reencontrou nada. O OBS, que foi a segunda, opa, ele encontrou. Então, ele trouxe um para mim. O OES, ele não encontrou nada. Legal. Então, ele trouxe vazio. O ORio, opa, ele encontrou no critério. Show de bola, já trouxe mais um valor. E assim vai. Então, o que a gente encontrou aqui? A gente encontrou que dentro dos nossos critérios existiram quatro resultados. Ó, o OBS, 1, 2, 3, 4. Ele encontrou quatro resultados correspondentes aos nossos critérios e trouxe para a gente. O que a gente precisa fazer agora? Contar esses resultados. Ok? Então, existem várias maneiras de contar. Eu posso aproveitar o próprio PROC que a gente criou aqui, ó. Vou copiá-lo aqui, ó. Ctrl C. Vou vir aqui no contar. Igual, Ctrl V. E aqui no meu intervalo, eu vou mostrar para ele que eu quero que ele conte os valores encontrados pela fórmula. Então, se eu der Enter, tá lá, ó. Ele contou
quatro resultados possíveis para os critérios que a gente selecionou. Tá vendo, pessoal? Então, olha só. Se eu tirar o OBS daqui e colocar o OES, olha o que acontece. Ó, ele já refaz a fórmula toda e já me conta um resultado a mais. Vamos ver se é verdade. Ó, o OES, o OBS não está mais. O OES 2, o ORio 3, o ORio 4, o OES 5. Ele já me retornou todos os resultados. Tá vendo? Então, ó, vou voltar aqui para o OBS. Quatro resultados. E agora falta o quê? Agora falta a gente descobrir para cada correspondência que ele encontrou de acordo com o nosso critério, qual é a gerência que está aqui na frente, né? Muito simples. Então vamos lá, ó. Aqui na coluna resultado. Se, para a gente fazer o teste lógico, qual é o meu teste lógico? Bom, eu tenho que contar esses valores aqui e eles não podem exceder o meu maior número de resultados, né? Então, se eu achei quatro resultados possíveis de acordo com o meu critério, o quinto resultado, por exemplo, não me interessa. Então, eu tenho que contar esses resultados aqui de alguma maneira e deixá-los vinculados ao meu maior número de resultados encontrados, ok? Então, eu vou usar aqui, ó, a conte valores. Legal? Então, conte valores desses caras aqui, ó, onde eu vou trazer o meu resultado. Então, vai ser de J6, 2.J6, e vou travar o primeiro, né, aquele macetinho, para o intervalo ir se atualizando. Legal? Então, já contei meus valores. Quando eu arrastar minha fórmula aqui agora, vai virar de J6 a J7, J6 a J8, J9, J10. Aí, agora a gente vai falar o seguinte, ó. Sempre que esse cara for maior que o número de resultados que eu encontrei, né, então o que a gente está fazendo aqui é o teste lógico, eu quero que você me retorne vazio. Então, sempre que ele for maior que a minha contagem de resultados, F4, né, porque o resultado vai estar sempre aqui, ponto e vírgula, ou seja, se esse teste lógico for verdadeiro, eu quero que você me retorne vazio. Se não, eu quero que você me retorne o que você encontrou. Agora, a gente vai procurar o resultado, né, que é a gerência. Então, eu vou usar o PROC de novo. Ó, PROC, valor procurado. Bom, valor procurado é o nosso conte valores. É o que a gente já fez aqui atrás, ó. Então, eu vou pegar aqui, ó. Valor procurado é esse cara aqui, ó. Ó, valor procurado é esse camarada aqui. Ponto e vírgula. E aí ele me pergunta, aonde eu vou procurar, em que vetor eu vou procurar esses valores? Bom, muito simples. A gente vai procurar esses valores aonde eles estão. Não é aqui que extrai os valores para a gente? Ó? Não é aqui que o CORRESP extrai os valores para a gente? Então aqui, ó, de G7 a G13, F4, para travar o intervalo. Por que de G7 a G13? Porque eles são exatamente, ó, o tamanho da nossa matriz original. Não é aqui que ele está procurando os valores? Na OES, OBC e tal? Para fazer com que a função PROC funcione, os vetores têm que ser iguais. Então, o vetor da minha matriz procurada é esse. E o vetor de resultado, que eu quero que ele me retorne, são as gerências, que é o que a gente está procurando. Então, está aqui, ó, exatamente do mesmo tamanho do vetor procurado. Então, vou travar ele também. Fecha o parênteses. Fechei o meu PROC, fecho parênteses, fechei o meu SI e ENTER, pessoal. Olha que bacana. Tá lá, ó. Se eu arrastar a função agora, aí está. Então, vejam, ele foi lá no meu critério, procurou aqui dentro, né, da minha coluna auxiliar, onde foi que eu encontrei os resultados, e trouxe na matriz de resultados o valor correspondente à localização que eu encontrei as minhas unidades. Então, agora, pessoal, ó, aqui está trazendo as gerências da ORio e da OBS. Se eu botar aqui o OES, olha o que vai acontecer. Automaticamente, o meu CORRESP vai ser atualizado, o meu ENUM vai transformar o CORRESP num teste lógico, depois eu vou usar a função C para procurar o maior valor, vou contar quais foram os resultados,
Depois eu venho, conto os valores encontrados, uso a função PROC para relacionar esses valores encontrados à minha matriz de resultados. E olha só quando eu mudar para o OS que vai acontecer, ó. Automaticamente, pessoal, ele já foi lá, contou os novos resultados, viu onde tinha o OS e o ORIO e trouxe as gerências correspondentes, ó. Aqui na linha 1 eu achei o OS, legal. Então ele trouxe o GIOP. Na linha 2, o OBS, ele trouxe vazio, ele não trouxe nada. Depois o OS novamente. Ó, o 2, SMS, tá aqui o 2. Depois o ORIO, CONF, 3, tá aqui o terceiro valor. O ORIO, RH, quarto valor. O OBS, ESP, vazio, beleza, não tem nada. E o OS novamente, FBS, quinto valor. Legal, pessoal. Tranquilo, né? Então agora a gente vai fazer a mesma coisa, só que usando uma outra funçãozinha para encontrar esses valores aqui, ó. Então como é que a gente vai fazer agora? A gente vai usar a função OU. A gente vai fazer com que a função OU faça o teste lógico da função C para a gente. Então igual a se OU. Então, ó, repare que o OU, ele seleciona, ele pede para a gente vários testes lógicos. Então, qual vai ser o nosso teste lógico? Primeiro teste lógico da função OU que ele vai verificar. Se esse cara aqui, se o B7, é igual ao meu primeiro critério. É 7 e tenho que travar o critério, porque o critério não pode mudar nunca, né? Então, F4. Primeiro critério eu já fiz. Vamos para o segundo. OU. Se esse cara aqui, se o B7, for igual ao segundo critério. Trava o segundo critério. Fecha o meu OU. Então pronto, pessoal, ó. O meu teste lógico virou o meu OU. Eu estou verificando se a unidade desta linha está dentro do primeiro critério ou do segundo critério. Ok? Agora, a gente vai usar a função PROC de novo, para fazer aquela mesma continha, para encontrar o maior valor dentro do intervalo que a gente está procurando. Então, PROC, valor procurado, 9,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, é mais 307. Vai me retornar sempre o maior valor que o Excel consegue encontrar. Ponto e vírgula. Vetor procurado. Bom, naquela hora a gente estava procurando o vetor na coluna G, né? Só que agora não é mais na G, agora é na L. Então a gente vai procurar aqui, ó, na L6, dois pontos L6, e vai travar o primeiro L6 para o intervalo ir se alterando automaticamente, para ele construir o vetor para a gente. Por isso que a gente trava o primeiro L6. Ok? Legal. Então, conforme ele encontra o vetor, eu quero que ele me retorne sempre um vetor a mais, um valor a mais dentro do vetor, então mais um, beleza? Então, se for verdadeiro, se o meu teste lógico encontrar o B7 dentro do primeiro ou do segundo critério, eu quero que ele me traga o valor correspondente. Se não, se ele não encontrar dentro do critério, eu quero que me retorne vazio. Vazio, fecha parênteses, enter, pessoal. Então tá lá, ó. Na hora que eu arrastar minha formulinha, novamente, ó, ele fez a mesma coisa que a gente fez aqui, só que agora usando a função se e a função ou para fazer o teste lógico. Depois a função PROC para retornar a localização dos valores encontrados. Uma vez que eu fiz isso, agora eu tenho que contar o meu número de resultados encontrados, né? Aqui a gente usou a própria função PROC. Aqui a gente vai usar a função máximo. Então, olha só, ela retorna o maior valor de um intervalo. Então, máximo, máximo de quem? Do intervalo que eu estou procurando, que é esse cara aqui, ó, de L7 a L13. Enter. Tá lá, ó. Ele também encontrou o número de soluções que nós achamos com a nossa fórmula. Agora é só fazer a fórmula do resultado, que é exatamente essa fórmula aqui, ó. Só que agora a gente vai estar procurando os nossos dados, em vez de ser nesta fonte e neste cara, na contagem, a gente vai usar nessa fonte e neste cara.
Então, eu vou pegar a mesma fórmula aqui, ó. Ctrl-C, ESC, vou vir aqui no resultado, Ctrl-V. Olha o que vai acontecer. Vou pegar meu intervalo de resultados, vou trazer para cá. Vou pegar minha contagem e vou trazer aqui para nossa nova contagem. E vou pegar o meu resultado, minha matriz que eu estou procurando, e vou trazer para cá. Pronto, pessoal. Enter. Aí está o resultado encontrado novamente, só que agora por intermédio de uma outra fórmula, usando outras funções. Legal? Então, ó, se eu vier aqui agora na URI e mudar para o OBS e der Enter, ó, tanto numa fórmula quanto na outra, ele já alterou os resultados para a gente. Se eu mudar agora o ES para o URI, olha aí, ó. Ele já faz a ordenação automática, tudo prontinho para a gente. Legal, pessoal? Então, essa foi a videoaula de hoje. A gente aprendeu a extrair dados de uma matriz, utilizando dois critérios para encontrar essas informações e retornar em outra matriz, a matriz de gerência, o resultado que a gente vinculou ao critério. Ok? Então, essa foi a videoaula da semana. Semana que vem a gente retorna com mais uma videoaula. Deixem seus comentários aí, deixem suas críticas e não esqueçam de curtir o vídeo. Ok, pessoal? Lembrando que nós temos, além da página no Facebook, né? facebook.com/planilheiros, temos também nosso canal no YouTube, youtube.com/c/planilheirosbrasil. Tudo junto. Beleza? Até a próxima videoaula, uma ótima semana. Tchau, tchau.